Olá, esse vídeo aqui é para você que pretende aprender a ler, tá bom? Vamos lá? Primeira palavra, J-O, J-A-N-A, na. Juntando vai formar a palavra Joana. M-A, ma, C-A, K, C-O, có. Macaco. Na palavra macaco, a letra O tem som de U. P-O-R. Por, T-A-T. Porta. R-O. Ró, S-A-Z-A. Rosa. Na palavra rosa, a letra S tem som de Z, certo? J-A, já, C-A, K-R-E, ré, jacaré. Veja que na letra E tem o acento agudo. Significa que a última sílaba, ré, deve ser pronunciada com mais força. M-E, me, N-I, ni, N-O, nó. Menino. Na palavra menino, a letra O tem som de U. P-A, pá. P-A-I, pai. Pá, pai. R-U, ru, a, rua. Então vai ficar assim, olha. Joana, macaco. Porta, rosa, jacaré, menino, papai e rua. Então essa é a videoaula de hoje. Se você gostou, não esqueça aí de deixar o seu like e também compartilhar aí com seu amigo, com seu vizinho que está precisando também. É aprender a ler ou melhorar a sua leitura. E você que é novo aqui, está chegando agora, seja muito bem-vindo. Te convido aí a se inscrever, ativar o sininho das notificações em todas para você não perder nenhum vídeo. Que Deus possa te abençoar poderosamente. Um abraço e até o nosso próximo vídeo. Querendo Deus.